Quando um ímã se aproxima de uma espira condutora, nós observamos uma corrente induzida. Uh, o valor dessa corrente induzida é inversamente proporcional à resistência elétrica da espira e diretamente proporcional à variação do fluxo magnético na área da espira. Então, se essa espira aqui tem uma área S esse fluxo de campo magnético é integral de superfície nessa área S, onde os elementos de superfície estão multiplicados pelo produto escalar com o campo magnético. Então, quando o fluxo aumenta, vai aparecer uma corrente induzida na direção contrária da circulação. Se eu falar que a área é positiva para esse lado, o campo magnético é positivo para esse lado. Isso quer dizer que o fluxo vai ser positivo se a resultante tiver para cá e é o fato. Se tiver aumentando, ou seja, aproximando o ímã, a circulação positiva seria nesse sentido, aqui. Mas esse sinal de menos me diz que a corrente induzida vai estar no sentido contrário. Se eu passar a Resistência multiplicando, eu consigo escrever a lei da indução em termos da força eletromotriz, e em termos da força eletromotriz, ela é a equação de Maxwell é mais conhecida como a lei de Faraday. Então, a força eletromotriz é a integral de circuito fechado do campo elétrico, campo elétrico induzido, e isso daqui vai ser igual a menos a variação do fluxo de campo magnético no tempo. Então, se eu fizer um gráfico aqui do fluxo de campo magnético no tempo, se o fluxo cresce linearmente, a força eletromotriz induzida vai ser constante, negativa. Então, aqui a derivada é positiva, o fluxo, a força eletromotriz vai ser negativa. Daí, desse ponto aqui até aqui, o fluxo de campo magnético é constante, isso quer dizer que a força eletromotriz vai ser zero. Daí, a Fluxo é como se eu estivesse afastando aqui o ímã. Se eu afastar o ímã, é, o fluxo vai diminuir, certo? Um, no caso aqui, para inverter o fluxo, eu teria que inverter a posição do ímã. Mas quando eu fizesse isso, ia ter um pico de força eletromotriz aqui, ia ter um valor maior aqui, que varia bem rápido. Daí, quando o fluxo fosse constante de novo, a força eletromotriz é zero, daí se eu aumento aqui o fluxo, a força eletromotriz fica negativa. Então repara que é, não importa o valor do fluxo, o que importa são as derivadas, certo, para dar os valores da força eletromotriz induzida. E repara também que se eu aproximo o ímã, o ímã vai ter uma velocidade v aqui. Eu estou aumentando o fluxo Estou de... Aqui em cima eu estava desenhando o campo magnético produzido pelo ímã. Agora eu estou desenhando o campo magnético produzido pela espira, então o campo magnético produzido pela corrente induzida. Repara que esse campo magnético, enquanto eu estiver aproximando o ímã, vai estar para baixo. ok? Do jeito que está aqui, esse forma um dipolo, e a interação entre os dipolos, os dipolos estão invertidos, vai aparecer uma força que está na direção contrária do movimento. Esse campo magnético uh, nessa direção que se opõe à variação do campo magnético que eu estou tentando criar, então aproximando o ímã que eu estou tentando aumentar o fluxo, o campo magnético induzido vai aparecer na direção contrária. Se eu tento afastar o ímã, o campo magnético vai se inverter, vai aparecer campo magnético para cima. Essa oposição à variação é chamada de lei de Lenz. Uh, lens com Z assim, uh, e a força sempre se opõe ao movimento, e de tal forma que, se eu soltar um ímã dentro de um cano de cobre, o ímã vai cair, uh, a corrente induzida na parte superior, logo depois que o ímã passou digamos que o campo magnético aqui esteja aqui para cima ele está tentando diminuir o campo magnético nessa direção então vai aparecer uma corrente induzida que vai tentar manter o campo magnético nessa direção isso quer dizer que é como se fosse um dipolo virado para cima produzindo uma força atrativa sobre cima então aparece as correntes induzidas na parte de cima estão aqui para a direita e vão produzir uma força para cima sobre o ímã. E as correntes aqui embaixo, eu estou tentando aumentar o fluxo aqui para cima, ele vai aparecer uma corrente induzida na direção contrária da de cima, que vai produzir um. vai ser equivalente a um dipolo magnético invertido, que vai também produzir uma força sobre o ímã para cima, ou seja, a força Devido a esse campo magnético induzido, produzido pelo, pela corrente induzida, sempre se opõe ao movimento. E como ela sempre se opõe ao movimento, está sempre consumindo energia mecânica. Está se sempre consumindo energia mecânica. Eu estou sempre dissipando energia na forma de uh, efeito Joule. E essa, essa potência consumida na forma de efeito Joule vai ser I linha R quadrado, Uh, e essas correntes aqui a gente chama essas correntes de correntes parasitas, correntes parasitas ou correntes de Foucault. Então esse é o básico do que você precisa saber sobre lei da indução. No próximo vídeo eu tento dar uma descrição mais profunda.